Olá, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo e no vídeo de hoje eu venho partilhar convosco as compras que eu fiz para este inverno, outono-inverno, digamos assim, que eu espero muito que vocês gostem. Vou-vos mostrar desde as coisas que eu utilizei em Londres e coisas que eu comprei mais recentemente, portanto, espero muito que gostem. Então, eu sei que este é daqueles vídeos que vocês adoram e eu tenho estado muito atenta àquilo que vocês me dizem. Muitas pessoas dizem, não partilhes só coisas da Zara, que apesar de ser a minha loja favorita e aquela que eu compro, também gostavam de ver alguma coisa das outras lojas e por isso mesmo é que eu hoje venho partilhar, assim, lojas que são mais em conta, digamos assim. Uma delas é a Bershka e outra é a Primark. Vamos começar então por aí e obviamente que também temos coisas da Zara, porque isto que eu vos mostro é realmente a minha realidade, aquilo que eu acabo sempre por comprar, e não estou com isto a dizer que eu deixei de comprar noutros sítios, mas a verdade é que muitas das vezes o primeiro sítio onde eu vou é logo a Zara e acabo por às vezes comprar certas peças lá que depois não vou comprar muito semelhantes ou muito parecidas na Stradivarius, Pull&Bear, etc. Portanto, espero que gostem ainda assim e vamos começar. Então, vou começar pela Primark e eu comprei duas coisas que eu sou completamente apaixonada de comprar na Primark, que são coisas de decoração e, no caso, são velas. Esta vela em concreto, que é a Soft Cashmere, era uma vela que eu tinha em tamanho muito pequenino, que eu comprei cá para casa e que tanto eu como o Guilherme nós amámos, e quando eu vi que eles tinham assim estes tamanhinhos maiores, optei por trazer, porque a verdade é que eu tenho visto várias lojas que vendem velas e artigos de decoração e a Primark tem coisas muito giras, que, por exemplo, velas é uma coisa que é para queimar. Eu não gosto de, tipo, estar-me a controlar para ver quanto tempo é que eu vou deixar a vela acesa porque não quero gastar, etc. Portanto, velas é uma coisa que eu compro muito e custa-me um bocadinho dar às vezes o dinheiro por algumas velas, tipo na Zara Home custam 20€ ou 10€, tipo, para mim é imenso dinheiro em velas. E estas daqui custaram 3, então eu trouxe duas destas daqui da Soft Cashmere, que tem um cheirinho, pá, maravilhoso. É incrível, é mesmo bom. E depois tenho outra que é o Sea Salt Mist, que também cheira super bem. É mais fresquinho e cada uma custou 3€, portanto. E além da que a embalagem, o vidrinho é tão bonitinho que então eu decidi trazer. Outra coisa que eu optei por trazer na Primark são meias pequeninas, meias mais fluffy para andar por casa, mas isto acho que não faz tanta pena mostrar por aqui, porque são coisas que vocês já sabem que se compram na Primark. Mas uma coisa que eu comprei por lá e que eu acho que vale muito a pena de ser partilhado foi esta caixinha daqui, que pode ser utilizada como um guarda-joias ou como vocês quiserem, tipo, podem guardar aqui. Imaginem, eu vou usar isto aqui no meu escritório para guardar cabos e fios que eu preciso ter mais à mão para deixar na minha secretária. E eu achei linda de morrer, ela é assim toda espelhada, estão a ver? E existia muito semelhante na Zara Home, que custava, se não estou em erro, 30€ ou 20€, era absurdamente caro por uma coisa que, na verdade, não é assim tão útil quanto isto, é mesmo um objeto de decoração. E esta da Primark custava 7€, portanto, malta, se vocês tiverem uma Primark perto de vocês, passem por lá. Na do Colombo ainda havia muita coisa, eu comprei ontem, portanto, vejam. Passando agora à Bershka, que também é uma loja assim um bocadinho mais acessível, eu fiz questão de passar por lá para ver se havia alguma coisa que eu gostava e a verdade é que eu gostei de muitas coisas. Nomeadamente esta camisola, que é uma destas assim bem grandonas, como vocês estão a ver. Ela é assim, tem este género, este entrelaçado aqui na frente, é de gola alta. Eu trouxe no tamanho S, ela foi 26€. É assim, ela é mesmo para ficar assim mais oversized. E eu queria uma camisola assim porque já não tinha nenhuma. E a verdade é que eu gosto sempre de trocar estas camisolas de ano para ano, aquelas que já não estão espetaculares do ano anterior, porque eu sinto que elas ficam com muitos brebotos ou deixam de assentar bem, ou até mesmo porque eu acho que gosto de variar às vezes na minha roupa e, portanto, acabo por vender ou por dar as tão antigas que estão em melhor estado, e opto sempre por renovar um bocadinho o meu guarda-roupa, e então foi por isso que eu escolhi esta bege aqui da Bershka e gostei muito, e a qualidade pareceu-me bastante bem, não é aquele tecido que pica, portanto, acho que é uma bela oportunidade. Outra peça que eu trouxe por lá e que eu estou completamente apaixonada, aliás, eu quando fui a Manchester trouxe umas calças de fato de treino que tinham assim uma barra de brilhantes à volta, mas pronto, estas peças que não são de cá de Portugal eu às vezes não faço tanta questão de mostrar, porque uma pessoa depois não consegue comprar, a não ser que seja online, obviamente, mas assim mais acessível eu acho que não faz tanto sentido mostrar, mas pronto. Aqui, no caso, venho-vos mostrar uma parte de cima de fato de treino que é muito gira. Ela é literalmente uma, tipo, uma suéte super básica, tanto que o tecido nem é muito grosso, ela por dentro não é cardada, é assim um tecido mais fofinho, mas não é mega quente. Ela custou 25€ também
E tem esta parte da frente aqui, umas franjinhas com brilhantes, que isto agora está na moda. Tipo, absolutamente todas as lojas têm alguma coisa com brilhantes. Ou é calças, ou é camisolas, ou é cintos. Algum detalhe, e é super tendência, portanto, malta, apressem-se. E esta daqui é uma camisola que eu achei lindinha, então, que eu decidi trazer. Acho que dá logo um pop diferente ao look, até porque muitas das vezes, se usarem isto com umas calças de ganga, só o facto disto já ter muitos brilhantes já acaba por dar uma cara nova à camisola, portanto, eu achei muito giro, então decidi trazer. Por fim, mas não menos importante, da Bershka, tenho uma t-shirt para vos mostrar. Eu não sei se muita gente sabe, mas a verdade é que eu sou muito fã da Billie Eilish e eu vi que a Bershka fez uma coleção em parceria com a Billie Eilish e eu gostei muito de algumas peças, nem de todas, havia umas que não eram de todo da minha cena, e eu vi lá esta t-shirt que tinha assim um saying, tipo uma quote escrita, mas pronto, ela é extremamente grande, malta, isto é o XS. Mas pronto, vocês já sabem que a moda da Billie é andar sempre com tudo mega largo. Mas pronto, eu achei fixe para, por exemplo, como eu no verão vou para o Brasil, acho que estas t-shirts assim mais compridas com os calções por baixo fica com imensa pinta. Mas enfim, eu gosto sempre destas t-shirts, quer seja para o verão, para o inverno, para qualquer altura do ano, para mim são sempre uma boa opção. E eu tenho a certeza absoluta de quem é que vai usar esta t-shirt também, mas enfim, vamos só ignorar este facto. Antes que me esqueça, outra coisa que eu também comprei da Primark e que eu recebi centenas de mensagens a perguntar foi de onde é que era esta camisola que eu utilizei em Londres. Como vocês estão a ver, ela é assim com alguns detalhes mais brilhosos, com vários tons de rosa, claro, escuro, enfim, muito gira. Ela é da Primark, ela na altura foi, se não estou em erro, foi menos de 20€, isso eu tenho a certeza. Portanto, é uma questão de vocês passarem por lá. Como eu já tirei a etiqueta da minha porque usei em Londres, não sei de cor, mas a sério, vale muito a pena porque eu acho que ela é super gira. Não deixa de ser uma suéte assim de malha que tem algum pop diferente com o facto de ter estes brilhinhos e assim. Portanto, eu gostei muito dela e não é extremamente quentinha, mas acho que ela é muito gira. Passando agora a uma das minhas lojas favoritas da vida, que vocês já sabem qual é, não é verdade? Que é a Zara. Eu perdi um bocadinho a cabeça, eu confesso. Eu comprei algumas coisas e ao longo destes tempos. Muitas das peças não vos vou mostrar porque já são mais antigas, mas vou-vos mostrando aquelas que foram mais recentes. Então, a primeira peça que eu tenho aqui são estas calças de ganga. E calma, não são mais umas calças de ganga. Este aqui é o modelo straight, eu trouxe no tamanho 34, só que apesar delas terem já esta parte toda desfeita, em mim fica extremamente grande, portanto eu opto sempre por cortar a barra, só que elas assentam, parece que a parte de baixo fica um nadinho à boca de sino, mas tipo, nada de especial. Mas eu adoro ver e eu já tenho umas claras que muita gente me quis saber onde é que era, que uma vez eu partilhei o look no Instagram e foi loucura. São, é este modelo, são da Zara e pronto, eu tenho nessa cor e tenho nesta cor mais escura aqui, que eu acho que fica sempre super bem. Pois, outra camisola que eu também trouxe da Zara e que eu achei linda de morrer foi esta. Esta é um crop top e eu trouxe no tamanho S, só existem dois tamanhos, mas eu confesso que se fosse hoje eu compraria o tamanho M, só não a troco porque já tirei etiquetas e pronto. Mas a verdade é que eu acho que ela é extremamente curta, estão a ver? Para usar mesmo com aquela segunda pele, vai ficar sempre curto. Mas, enfim, eu acho que é uma questão também de eu usar com outras opções por baixo. Eu adorei esta camisola, acho que fica linda de morrer, porque tem assim todo este detalhe, estão a ver? Ela é realmente muito gira, mas eu lembro-me que ela foi um bocado cara. Eu acho que ela custou em torno de 40€, se eu não estou em erro. Outras camisolas que eu tenho, acho que tenho todas as cores. Tenho a branca, tenho a lavanda, lilás, enfim. E tenho esta amarela, que aqui está a parecer muito neon, mas pronto, ela não é assim tão neon. É um bocadinho. São estas camisolas assim, tipo sweats, mas é de malha, que faz pandan com o fato de treino, que tem aquelas calças que são super badaladas, que existem brancas, pretas, cinzentas, bege. Eu tenho as pretas e as bege que são super confortáveis e tenho então as sweats em todas as cores, porque eu adoro este tipo de camisolas e elas custam 30€ e são super confortáveis. Quanto às calças eu não aconselho imenso, porque eu sinto que cria muito borboto. Quanto à camisola ainda não consegui dar um feedback, das vezes que eu usei, super tranquilo, mas por exemplo as calças pretas usei uma vez e ficaram todas cheias de borboto. Eu fiquei mesmo triste porque apesar de ser relativamente barato, foi dinheiro e estão todas cheias de borboto, mas enfim. Outra compra da Zara que fez mega furor quando eu estive em Londres foi então este casaco. Ele é assim,
super bonito, tem este tom assim mais bege e eu amo este casaco por duas razões. A primeira é que ele é mega quentinho e a segunda é que ele não foi nada caro. Se eu não estou em erro, ele custou menos de 30€, mas eu não quero dar informações erradas. Eu prometo que eu vou tentar deixar o máximo de links possíveis aqui na caixa de descrição para que vocês consigam ver, mas a verdade é esta, eu amo este casaco muito, muito, muito e fiquei super contente de o ter encontrado. Aliás, quem me falou nele inicialmente foi a Helena Coelho e eu fui logo comprar igual porque eu amei, ele se sente super bem. Quem gosta daqueles casacos um bocadinho mais baggy como eu vai amar e realmente eu acho que é um casaco muito fixe. Outro casaco que eu também comprei na Zara e que muita gente gostou quando eu estive em Londres foi um preto de cabedal que também fez imenso sucesso e eu também o comprei na Zara, ele foi um bocado mais caro, esse custou, se não estou em erro, 40€, mas pronto, ele também é mega giro, é mais oversized. Eu não adoro aqueles casacos de cabedal tipo super estrelicadinhos ao corpo. Portanto, aquilo como é oversized dá imensa pinta, fica muito giro e pronto, foi 40€. Outra peça que eu trouxe da Zara foi esta camisola, que eu não consigo perceber se vocês conseguem ver aí, mas ela tem imensas lentejoulas. Tem assim um fecho aqui na parte da frente, estão a ver? E pronto, é de manga comprida. O que eu gostei, por acaso, é aqui embaixo o facto de não ser apertada, portanto é larguinha e isso para mim foi muito fixe. Eu trouxe um tamanho M. Mas agora que olho, acho que se calhar vai ser um bocadinho grande, mas enfim. Mas o que realmente me chamou a atenção foi o facto de ser uma camisola de malha, simples, mas com o facto de ter estas lentejoulas aqui, lhe dá alguma piada, porque lá está, parece que está mais arranjadinha do que realmente é, porque com o brilho das luzes, enfim. Eu espero mesmo que vocês estejam a ver, porque eu não estou a perceber. Outra coisa que eu também comprei na Zara e que estou a usar foi esta camisola aqui de malha. Mas, malta, esta camisola foi um bocado cara e eu não sei, tipo, eu queria muito uma deste estilo, nunca tinha encontrado e então decidi comprar. Ela, como estão a ver, tem a manga assim e depois a parte de baixo, vou-me levantar, a parte de baixo também não aperta, estão a ver? É só a parte cinzenta, a parte branca é uma camisa que eu estou a usar minha. E pronto, depois tem este decote assim em V, ela é assim toda peludinha, é muito gira, mas foi um bocado cara, ela custou 50€, não acho mesmo que valha o dinheiro, mas enfim, não consegui encontrar em mais sítio nenhuma camisola que me enchesse assim as medidas e ela é o tamanho S, portanto... é isto. Depois, outra camisola que eu trouxe, e isto já é um básico, foi esta daqui, que é assim este tom, tipo este cinza, mas tem assim, tipo cinza rato, não sei, que tem estes detalhes aqui na manga, que eu adoro. E existe esta versão desta camisola também com gola alta, mas eu não sou a maior fã de golas altas no dia-a-dia, portanto eu opto sempre por utilizar golas normais. E esta camisola custou 19€, eu trouxe no tamanho S. E pronto, eu acho que estas camisolas ficam sempre bem, é sempre bom ter destes básicos assim no roupeiro e portanto é sempre uma coisa que eu opto para comprar. Falando novamente em básicos, outra camisola que eu trouxe foi esta daqui. Eu já tenho uma branca e uma verde de tropa e agora vi que eles tinham este tom camel e eu amo ver-me com estas camisolas, acho que elas ficam super giras e fazem o look ficar super bonitinho. Estas têm basicamente o mesmo modelo daquela que o ano passado tinha gola e uns botões aqui, pronto, este ano é assim e ela é realmente muito gira. O tecido é um bocado rijo e não é tão, não assenta mega bem, mas eu gosto muito delas e compro e compro e compro. E se fizerem mais cores eu vou lá e compro, porque eu adoro. Uma outra peça que eu também trouxe da Zara e foi mais uma peça para eu ter no meu roupeiro, tipo para quando tenho algum evento ou quando quero mesmo vestir assim mais uma blusinha mais ajeitadinha, foi esta blusa que tem as mangas assim meio que abalonadas. Eu achei muito bonitinha. Depois ela aqui na parte da frente tem assim como se fosse um género de um laço e eu achei que era super gira. Ela custou 25€, o meu é no tamanho S e ela tem assim este tom rosadinho que eu acho que vai bastante bem com o resto das roupas que eu tenho no meu roupeiro, que eu adoro. Depois, malta, eu acho que vocês não estão preparados para isto. Eu comprei as botas mais giras à face da terra. Estou a ambicionar comprar as encarnadas que havia, que são estas daqui. Não sei se vocês conseguem ver bem, mas basicamente estas botas são muito inspiradas no modelo da Chloé, com esta parte toda cheia de talzinho, enfim, na frente. E tem um salto pequenino, tem, são em bico, portanto são tudo aquilo. Eu acho que estas botas são aquelas botas que eu andava à procura há anos, que eu agora quando estive em Manchester eu comprei uns botinhos pretos que já vos vou mostrar, mas a verdade é que eles são um bocadinho diferentes e são mais tipo, dá para usar noutro tipo de eventos que estas daqui não dão, porque estas têm a mesma pinta de dia a dia, tipo ninguém as consegue meter numa festa, por exemplo, enquanto as outras sim que eu já vos vou mostrar.
Mas pronto, tanto estas como as encarnadas eram lindas de morrer. Se eu não estou em erro, elas custam 59€. Eu vou optar também por comprar as encarnadas, porque eu acho que dão um pop de cor ao look e eu adoro esse tipo de sapatos. E portanto é isto, eu adorei estas botas, estou mesmo fã máxima. Como eu estava a dizer, em Manchester eu comprei outros botins e esta daqui eu comprei no Selfridges, mas eu estou-vos a mostrar só pelo facto de que podem comprar no Corte Inglês ou mandar vir online, percebem? Portanto, é diferente. E as botas são assim, elas são pretas, têm um salto muito mais alto do que aquelas que eu vos mostrei agora e depois têm esta parte de trás toda cheia de brilhantes, que eu amo, acho que é o que dá realmente a pinta à bota, acho que ela fica muito gira e pronto, ela é assim e eu estou mega fã. Obviamente elas foram muito mais caras do que as da Zara, estas custaram, se não estou em erro, acho que foi tipo 200€, mas é porque são de uma marca Kurt Geiger, enfim, não sei dizer isto, mas pronto. Eu adorei estes botins e acho que é tipo top para usar, às vezes até mesmo com um vestidinho ou mesmo com calças, só que para eventos, se calhar que as outras são um bocado tipo de dia a dia demais, que era o que eu estava a dizer. E por fim, a última coisa que eu vos vou mostrar, eu ponderei um bocadinho se eu devia fazer ou não, porque a verdade é que há muita gente que me pede para mostrar tipo compras mais de luxo aqui pelo canal, só que eu não quero que vocês achem que eu a partir de agora só faço esse tipo de compras e também tenho algum receio no que diz respeito a fazer esse tipo de vídeos, porque nunca é nem nunca foi o meu objetivo estar a ostentar ou a mostrar que tenho ou o que seja. Simplesmente os vídeos que eu faço é mais de uma partilha de dicas, até mesmo estes vídeos de compras são dicas e eu já ouvi um monte de gente a dizer-me, ouve, os teus vídeos ajudam imenso porque eu não vivo perto de uma Zara ou não vivo perto de uma Primark e quando vejo os teus vídeos já vou com um objetivo. Quanto aos ténis que eu vou mostrar agora, foi uma compra que eu fiz, efetivamente é uma compra mais de luxo porque não são propriamente baratos, não é? São bastante caros até, mas tive tantas pessoas a pedirem-me informações que então eu decidi falar, mas que, como eu disse no meu Instagram, não tenho como objetivo fazer reviews de malas, nem de carteiras, nem de ténis de luxo, enfim, não é de todo esse o meu foco, porque acho que, lá está, como eu digo, acho que vai sempre trazer opiniões menos boas, das quais eu acho que não faz sentido nenhum eu me pôr nessa posição, quando também não é o meu principal objetivo de dizer comprei uma carteira da Louis Vuitton e enfim. Existem outros canais que o fazem bastante bem, até cá em Portugal, mas realmente não é a minha onda e espero mesmo que não levem a mal. Isto tudo para dizer que eu comprei os ténis Balenciaga, mas desde que os Balenciaga saíram, que eu sempre quis, tipo, eu não fui daquelas pessoas que não gostava dos chunky sneakers e de repente passou a gostar. Não, eu gostei desde o dia 1, infelizmente. A verdade é que todos os ténis que eu comprava, assim, maiorzinhos, desde aqueles da Stradivarius, ou usavam uns da Adidas maiores, eram sempre para colmatar o facto de eu não ter nenhum Balenciaga, porque realmente eram os ténis que eu queria. E agora, quando eu fui a Manchester, eu pensei, bem, vou experimentar, só porque nunca experimentei os Balenciaga e gostava imenso. E os únicos que eu gostava, efetivamente, eram os brancos. E então eu pedi à rapariga para me dar o tamanho 36 e ela disse, olha, não tenho, está tudo escutado, mas eu vou confirmar uma última vez lá dentro no armazém. E ela vem e disse, olha, não tenho 36, mas tenho 35 e os Balenciaga calçam muito grande, portanto experimenta que eu acho que vai servir. Infelizmente serviram, não é? Porque serviram, eu experimentei, gostei tanto e decidi trazer e portanto aqui estão eles. A verdade é que desde que eu comprei estes ténis eu tenho estado a viver neles basicamente, tipo, eu uso praticamente todos os dias, gosto muito mesmo, acho que são um bocadinho pesados, é verdade, mas é uma questão de hábito, tipo, agora já uso super tranquilo, acho-os super confortáveis e adoro. A minha cor favorita sempre dos Balenciaga foram esta cor branca, que a sola é assim com beijos e brancos e a parte de cima também, e eu estou completamente apaixonada pelos meus ténis novos, tenho estado a usar muito, mas realmente a verdade é que é um grande investimento e portanto, por isso é que eu não gosto também de incentivar muito a compra destas coisas assim mais caras, porque acho que só devem fazer quando realmente, quando podem, têm possibilidades para isso e de todo e nunca colocarem-se numa situação menos boa porque comprarem os ténis destes, não é? Mas pronto. Mas é isto, malta. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de ver os links todos que eu vou deixar aqui abaixo na caixa de descrição, porque eu vou tentar encontrar o máximo de links possíveis para tudo aquilo que eu vos mostrei por aqui. Digam-me aqui abaixo nos comentários outros vídeos que vocês gostem de ver aqui pelo canal para que eu possa fazer para que vocês vejam, logicamente. Um beijinho muito grande para vocês e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau! Sometimes it goes the whole way up and down. I think you're ready now to leave the ground.